Oi, meus amores, show de lacração, gente. Veio falar uma grande novidade pra vocês aí que viaja com a Entran. Gente, tem uma super aí, ó, oferta pra todos vocês que tá em qualquer lugar do Brasil, tá? Gente, a Entran, ela é uma empresa de ônibus que ela viaja o Brasil todo, tá bom? Você pode aí, transportar suas cargas, as suas encomendas, tá bom? E lembrando que a Entran, já no próximo embarque do ônibus, ela já envia para você a qualquer lugar do Brasil, tá bom? As soluções ágeis para o envio e recebimento das suas cargas, encomenda, exclusivamente também de envelopes, para o transporte de documentos e pequenos volumes, tá bom? Você que mora em qualquer lugar aí da cidade, já andou de Entran, como Xandil Lacração quando vai para São Paulo, lembrando que você pode também já usar o nome do Xandil Lacração, você vai falar com o agente Tarciso daqui da cidade de Xique-Xique, diretamente para reservar a tua passagem da Entran, tá bom, gente? Tem no Tietê, tem no Rio de Janeiro, tem em Goiânia, tem tem Tocantins, tem todo lugar, tá bom? O telefone de contato, então, do agente Tarciso, da Entran aqui de Xique-Xique, é 74-99991-6505. Quer entregar alguma encomenda, algum pacote, algum documento? Vai de Entran, tá, meu amor? 74-99991-6505, tá bom? A Entran, ela é mais rápida e ágil pra entregar os seus documentos pra qualquer lugar do Brasil, tá? Obrigado, Entran, todos os funcionários. Adoro. Mana, vamos lá, bicha. Ai, adoro, rapariga. Mana, tem um parque aquático aqui no bairro do Polivalente, né? Traz os seus filhos. Oi, gostosa. Oi, amores. Eu não tô ganhando nem o ingresso, mas eu tô ajudando pra você trazer seu filho aqui, tá bom? Mano, vamos pra história, deixa eu ver pra onde que a bicha vai. Vocês já viram falar do Xandil Lacração? Ai, que delícia. Adoro. Eu só não posso fazer propaganda dessa escola. Olha lá os funcionários, que delícia. Bicha, é o seguinte. Eu dou risada sozinha, rapariga, dos babados. Assim, nós que trabalhamos na prefeitura, alguns funcionários, acho que todos, nós recebemos final de mês, né? O pagamento. Mano, aí as contas vai, então, as contas vai lá se empilhando lá em casa, mano. Como todo, qualquer pessoa, né? Uns que pagam fatura, cartão de crédito, conta de água, de luz, etc. E lá em casa, gente, as contas vencem tudo, que nem muitos brasileiros, as contas vencem. O que que acontece, mana? E assim, tem contas. Oi, amor. Tem contas assim que eu... Chique, bicho. Ai, vem pra cá. Aí tem contas, gente, que fica aquele bolo, né? Aí, assim, pra não ir no banco, então eu vou logo na lotérica. Tá, mana, e justamente no horário de pico, a lotérica é assim, abarrufada. Mana, aí eu tô lá atrás da fila, né? Então, que tem que pegar a fila pra pagar a conta, né? Mana, e eu tava no meio da fila da lotérica. Uma multidão atrás de mim e outra multidão na frente, né? Eu bem no bolo, bem, justamente no bolo, no meio. Mano, eu falei assim. E eu, apressada, né, bicha, pra mim ir trabalhar. Falei, essa fila não anda, gente, babado, né, aquelas coisas. Aí, mas tá tão ruim, né? Ah, mas vai assim mesmo. Olha o barco vir, que adoro. Bicha, vai vendo babado. Aí, mana, todo mundo calado na fila. Bicha, de repente, não soltaram uma bomba atômica, mana. Eu quase saí correndo no medo, sabe? Naquele medo, ai, a bomba atômica. A bomba atômica, querida, foi aquela, não sei se foi homem, se foi mulher, porque assim, quando ele solta esse spum, ninguém fala nada, fica tudo com a cara de sonso. Um olha pra... Ai! Ai, diacho! Espinho, ai!
Mana, aí um fica olhando pra cara do outro. Deixa eu tirar o espinho aqui. Mana do céu, eu falei, esse tá podre. Só tá o urubu, só a carniça. Mana, porque tem uns que soltam, não sei, principalmente no final de semana que come churrasco, come peixe, aí mistura tudo lá, aquele lagartiço, né? Fica aquela podridão, mana. Ai, mana do céu, um fedor que subiu naquela lotérica, que eu, aqui na minha barriga, começou a revirar, assim, vontade, gente, assim, de vomitar. Você já passou numa situação dessa, mano? Eu passei, um dia na lotérica. Mano. Ai, eu só via neguinho olhando pra cara do outro, eu falei, eu mesminha aqui não fui, meu amor. Porque eu não, né, não solto pum assim na frente de ninguém, né? E é pam pam. Gente, quando vocês quiserem soltar assim um pum, um peido, uma bufa, sai de perto das pessoas. Se estiver em algum lugar, licença, vai no banheiro, né, tal, pra sair lá os gases poluentes, pra não poluir o ambiente. Mano, é uma coisa horrível. Horrível. Eu só sei que eu peguei e falei assim pra mulher, nossa, tem um aqui que tá é podre. Falei, esse peido é fedorento, viu? Que é babado. Oi, amiga. Oi, gostosa. Mano, então foi isso. Oi, a ele. Adoro. Tá vendo, mana? Se você for peidar, se saia de pé das pessoas, tá bom? Pelo amor de gente, é uma coisa horrível, né? Soltar essa bomba atômica lá na fila, que eu quase saí correndo pra pedir socorro para os bombeiros. Gostou da história, mano? Gostou não, que é uma coisa antiética, né? Mas acontece. Oi, gata. Um beijo pra todo mundo que mora aqui no bairro Polivalente, tá? Até o próximo vídeo com o Xande de Lacração, tá? Deixa o comentário, que é babado. E o seu marido, peidorreiro, que tá lá com você na cama, que solta aquelas bufas. Mas diz que quando o marido, gente, deixa eu te contar esse segredo. O marido peida assim, pé da mulher, ou a mulher peida pé assim na cama lá, que cobre, diz que o peido fortalece a relação. Será, bicho? Que é babado, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau.